pessoal! Meu nome é Ana Patrícia e meus colegas Gabriel Félix, Bruna Marini e Tainara Egli. Somos alunos do terceiro ano A da Escola Municipal Obur da Criança. Estou fazendo parte do projeto do tema A Medicina Fitoterápica, aplicando metodologia da cultura de ervas medicinais. Nossas orientadoras são Helena Cala e Elisângela Luana. Nosso projeto nasceu da necessidade de ajudar uma produtora do município de Itapissuma a melhorar a visibilidade e a comercialização de um produto natural, a garrafada, tendo em vista que esse produto já fazia parte da cultura popular dos moradores do município de Itapissuma, que já faziam uso do produto, mesmo sem conhecer fatos de suas origens. Olá, meu nome é Gabriel. Nosso trabalho científico foi dividido em 5 etapas. Fizemos uma definição, 2 objetivos e conceitos a serem estudados. Buscamos, através de vídeos e pesquisas, estudar a importância das ervas medicinais. Elaboramos perguntas que nos ajudassem a conhecer melhor a garrafada e a sua produtora. Apresentamos o rótulo para a sua produtora e a nossa turma. Olá, meu nome é Tainara. As plantas medicinais são usadas há muito tempo por nossos antepassados, que são conhecidas por terem um papel importante na cura e tratamento de algumas doenças. Com isso, a garrafada é um produto muito conhecido pela sua importância. O objetivo do nosso projeto foi contribuir na elaboração da rotulagem com informações necessárias para a comercialização de um produto conhecido popularmente e atender aos padrões exigidos no país. E este é o nosso rótulo, concretizado e impresso, contendo informações necessárias, tanto para a comercialização quanto para a identificação do produto. Garrafada Dani, experimente a poderosa combinação de ervas naturais para revitalizar e elevar o seu bem-estar. 100% natural, quanto mais apurada, melhor o resultado. Contém 1 litro. No verso do rótulo contém também informações sobre os componentes utilizados, o modo de uso, o espaço onde a produtora pode colocar, a data de fabricação e os benefícios que o produto oferece. Pretendemos elaborar rótulo que mostre o produto e suas informações necessárias. Conceituar os tipos de ervas utilizadas no produto, como também o modo de usar. Identificar os benefícios do produto e suas indicações. Unido à sabedoria popular das normas científicas vigentes. E agora é com vocês. Curta e compartilhe o nosso vídeo.